Tô te aguardando aqui, na minha loja física do ateliê Cláudia Velasco. Você já me conhece da internet, no meu canal, no YouTube. Não conhece? Não faz os meus produtos? Ó, as peças que eu confecciono, você também não confecciona? Você não compra os meus moldes para fazer meus pets de apliquê? Então, agora eu tenho a loja física aqui, no centro de Niterói, próximo às barcas, ao terminal rodoviário e à ponte Rio-Niterói. Além do site que eu já divulguei para vocês e estou divulgando no meu Facebook e no meu Instagram, agora eu tenho a loja física. Você pode ver pessoalmente as minhas peças e adquiri-las por um precinho, ó, muito bom.